O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: eu vim para lançar fogo sobre a terra, e como gostaria que já estivesse aceso. Devo receber um batismo, e como estou ansioso até que isto se cumpra. Vós pensais que eu vim trazer a paz sobre a terra? Pelo contrário, eu vos digo, vim trazer divisão. Pois daqui em diante, numa família de 5 pessoas, 3 ficarão divididas contra 2 e 2 contra 3. Ficarão divididos o pai contra o filho e o filho contra o pai, a mãe contra a filha e a filha contra a mãe, a sogra contra a nora e a nora contra a sogra. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Desde o princípio, desde a ressurreição de Jesus Cristo, a primeira coisa que Ele deu aos apóstolos, e é a missão da igreja, é anunciar a paz de Cristo. Eu vos dou a paz, a minha paz vos dou. Na missa, todos os dias, nesses 2000 anos, nós dizemos: a paz do Senhor esteja convosco. Dizemos: Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo, dai-nos a paz. E como entender um evangelho a qual Jesus contradiz, dizendo que não veio trazer a paz, mas a divisão? Divisão é uma das tarefas principais do mal, do diabo. Em grego, diabolos, que é divisor. Como que é uma atitude própria do diabo dividir? Está na boca de Jesus. Fogo. Fogo é um elemento que atribuímos também, muito claramente, ao mal, ao diabo, ao fogo eterno, fogo do inferno. Por outro lado, o próprio Cristo diz que veio atear fogo, e como gostaria que todos estivessem incendiados. São elementos que comumente nós ouvimos na boca contrária, e hoje é colocado na boca de Jesus. Se nós queremos a paz de Cristo, vamos iniciar uma guerra. A paz que Cristo provoca, que nos oferece, causa em nós e na sociedade uma grande divisão. Nós antes, Adão e Eva, vivíamos num paraíso, vivíamos em paz. Mas desde Adão e Eva, então eles desejaram viver sem a obediência divina. E começaram então a construir o mundo dos homens, o reino humano. E no reino do homem foi construindo as suas regras, os seus modos. Inclusive, aquilo que ele acha de paz. O mundo, o que acha de paz? Zen. Paz não, nem sempre é ausência de guerra. Eu posso não estar em guerra, mas não quer dizer que eu esteja em paz. O homem constrói o seu mundo a seu modo. Jesus chega e diz: está tudo errado. Não é assim que deve ser. Não é assim que eu pensei. O homem vai começando a agir pelo seu próprio instinto, a natureza. Desde Adão e Eva, o homem passa a ser, então, instintivo. E assim ele vai sendo conduzido. E cria o seu mundo a partir dos seus instintos. Então, quando eu estou em paz comigo,
quando eu vivo a minha vontade. Se eu estou com vontade e eu não realizo o meu querer, eu fico inquieto. O que me dá paz é realizar o meu querer no mundo dos homens. Enquanto o homem, o ser humano, não faz o que quer, ele está inquieto. Só que essa busca pela paz humana, em vez de trazer uma saciedade, traz um vazio. Por mais que eu consiga aquela coisa, eu sempre vou querendo mais, mais e mais e mais e mais. Quando eu vejo, estou aprisionado. Chega Jesus e diz: está errado. Você quer ter paz? Então eu vou te dividir. A paz de Cristo me leva a uma divisão. Primeira, uma divisão comigo mesmo. Eu entro em crise quando eu ouço a palavra de Deus que me fala de amor, perdão, renúncia e tudo mais. Quando entra pelos meus sentidos, provoca em mim o quê? Uma divisão. Ou eu decido, não quero, indiferente, não quero nem ouvir. Mas se eu ouço aquela palavra, começa em mim uma briga interior. O meu instinto contra o Espírito de Deus. E começa uma luta, faço ou não faço, perdoo ou não perdoo, amo ou não amo. E começo ali dentro de mim uma luta, uma briga, porque a palavra divide. Ela vem nos dividir. Embora o diabo nos divide para nos separar, para continuarmos cada um no seu canto, Deus nos divide do mal e nos leva para Ele. Ele nos tira tudo aquilo, aquilo que nos coloca como coisa, como objeto. Por isso, quando a palavra eu escuto, e aí começa dentro de mim esta luta interior. Poxa, Deus me fala para amar, mas não dá para amar. Semana passada a gente falava do 77. Nossa, perdoar de novo, isso não dá, isso corrói e vai entrando dentro de mim. Nossa, Ele fala para poder renunciar a mim mesmo, não dá. E ali começa a luta dentro de mim, dividindo o meu interior. Até o momento em que eu, se eu desejar e quiser, me cedo, ok, venceu, beleza, eu vou viver a tua palavra. Me encontrei, realmente, você me convenceu. O que você me diz é melhor que o mundo. O mundo me mostra um caminho, o reino dos homens me mostra um caminho. O meu instinto me leva para isto. Mas eu já experimentei que tudo isto, eu continuo vazio. Ok, eu quero viver o que você me ensina. Eu vou viver e aceitar isto. Eu encontro com a verdade e aí eu entro num nível de paz. Só que quando eu venço, aí vem o segundo passo. Quando eu venço os meus demônios interiores e sou vencido pela graça e entro num nível de paz, começa um segundo nível. A briga pelas pessoas que me cercam. Com quem convive comigo, familiares, amigos, os mais próximos, vão começar a te achar estranho. O que aconteceu? Agora você acorda de madrugada para rezar o rosário? Você não era assim. Não sai da igreja agora para poder ficar rezando? O que é? Está indo atrás do padre? Fizeram alguma lavagem na sua cabeça cerebral? Porque agora é um tal de rezar, rezar, rezar? O que está fazendo com você? Mas você pensava diferente, agora mudou o seu comportamento? Que história é esta? Nós sempre vivemos e pensamos assim, e agora você muda de uma hora para outra? E assim começa um conflito nas pessoas que me cercam. Se elas não estiverem buscando o que eu estou buscando, quando encontro a paz interior, o mundo vai se sentir incomodado com o nosso pensamento. E aí nós entramos em guerra, em divisão. Começa uma divisão. Só que a guerra provocada pela palavra é uma guerra sem armas. O Pedro, quando Jesus foi traído,
cortou a orelha do soldado, chamado Malco, e diz: Jesus, guarda essa arma. Não é assim que vamos combater. Restaurou a orelha do soldado, porque não era dessa maneira. Só que os homens, para instaurar a paz humana, é por guerra. É pelo poder, pela luta. Só que a paz desejada por Cristo é uma paz de mãos atadas, sem guerra. Porque a nossa arma é a palavra de Deus. Ou você aceita. Só que quando eu vou com a palavra, o outro vem com a espada, com uma arma contra mim. E aí eu vou ser vencido. Porque se eu, no reino de Deus, uso a arma da palavra, e no reino do mundo vem um armamento pesado, eu perco. Sim, é perder. É perder. Se nós quisermos lutar com as armas de Deus, nós iremos perder a luta no reino dos homens. Primeira leitura de hoje, Jeremias. Jeremias é um profeta que Deus suscita num tempo difícil do povo de Israel. Israel estava perdendo os valores, afastando-se da lei de Deus e misturando com outros credos, outras culturas. E Jeremias diz: vocês estão errados, não façam isso, não façam isso. Mas o povo vira a cara. E diz que Jeremias está desmotivando o povo. Prendem Jeremias, jogam numa cisterna para que ele possa morrer. Porque Jeremias está incomodando a pluralidade da sociedade agora. Jeremias, antes éramos só nós, agora estamos uma sociedade mais plural, com outros credos, outros tudo. Jogam Jeremias na cisterna e tentam calar. Jeremias não tinha nenhuma arma, era só a palavra e os mandamentos. Quase morreu por causa disto. No fim da leitura, o rei acaba mandando tirar. O salmo de hoje é interessante. Retirou-me da cova da morte e de um charco de lodo e de lama. Colocou os meus pés sobre a rocha, devolveu a firmeza dos meus passos. Socorrei-me, ó Senhor. Quando eu vivo a palavra de Deus, eu vou parar aqui. Olha no seu mundo, na sua realidade. Se você começar a anunciar a palavra de Deus no seu grupo de WhatsApp, você vai ser excluído. Se você começar a anunciar a ética, a verdade no seu mundo do trabalho, você vai perder trabalho, dinheiro, muito mais. Se você começar a anunciar aquilo que realmente a palavra nos ensina, vão te achar chato. E você não vai estar junto com todos. Não quer dizer que ser cristão é ser chato. Não queremos impor nada. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho que saber que a palavra, ela me divide. É impossível viver em paz com Cristo e em paz com o mundo. Ou eu escolho a paz com o mundo, com as pessoas, ou escolho a paz com Cristo. Sabendo que no mundo ter paz dele é muitas vezes ser sozinho, abandonado, jogado numa cisterna. Porque você não será muito bem aceito. Porque a palavra, ela incomoda a gente. Diz Jesus: anseio o batismo que vou ser batizado. Qual o batismo? Este. Onde será? O que é o batismo? O batismo, você é mergulhado e você morre e nasce um novo homem. Por isso, no batismo, nós usamos a cor branca. Pede-se, inclusive, que na cerimônia, crianças ou adultos venham com roupa normal e que depois do batismo elas são revestidas com a roupa branca, para simbolizar que elas nasceram de novo. Nos batistérios antigos, primitivos, eram de 3 degraus. Desciam 3 degraus, molhava e subia os outros 3 degraus. Para dizer o quê? Eu entro como velho homem e saio como novo.
O batismo é esse mergulho de morrer para o mundo e nascer para Deus. E é esse batismo que Deus deseja. E nós temos que buscar. Qual é o fogo? É o fogo do Espírito. No mundo bíblico, é muito comum ver passagens em que o fogo é associado ao Espírito Santo. Vemos lá, o fogo de Elias que consumiu a oferta, o fogo da sarça ardente em que Moisés fala com Deus, o fogo que iluminava o povo no deserto, enquanto era de noite. Em Pentecostes, o Espírito Santo desce em línguas de fogo, ou seja, divisor, fogo, podem ser do diabo ou pode ser de Deus. Nem tudo aquilo que aquece vem de Deus, nem tudo aquilo que divide vem do diabo. Às vezes é necessário provocar uma cisão, uma divisão para unir, se é em Deus. Por isso, queridos pais, na missão difícil e árdua que vocês têm, onde os filhos cada vez mais estão mergulhados no mar do mundo, dividi-los, separá-los, falar o nome de Deus não é fácil. E nós achamos que vivemos em paz quando não há discussão em casa. Nem sempre o fato de não brigarem dentro de casa é sinal de que há paz na sua casa. Porque talvez seja a covardia das pessoas de não quererem enfrentar e falar a verdade. Porque muitas vezes, para que a paz possa reinar, tem que ter alguém de coragem para dizer aquilo que deve ser dito. E isso vai provocar o quê? Uma divisão. Só que é uma divisão para o bem, ou senão vamos vivendo numa falsa paz. Olha, não toca nesse assunto, tá? Não toca nisso. Isso não se fala, para não criar uma confusão. Só que às vezes é necessário. Só que é difícil no tempo de hoje. Como vamos falar de moral para os nossos filhos? Como falar de valores para os nossos filhos sem perdê-los? E o medo de perder as pessoas nos faz mudos. Só que o profeta não está preocupado se vai ter ou não pessoas. Ele vai anunciar. E eu não posso colocar pai, mãe, filhos no lugar de Deus. Eu prefiro perdê-los pela verdade do que tê-los na mentira. Por isso eu vou provocar. Eu vou anunciar, sem querer ser o juiz da verdade, o dono da verdade, e sem querer ser o chato. Nós vamos buscar anunciar aquilo que deve ser anunciado. E o profeta acaba se tornando sozinho. Só que nós queremos o quê? Agradar-nos uns aos outros. Falava hoje desta lógica do mercado que perpassa a nossa vida. Qual é a lógica do mercado? O mercado quer vender, quer te comprar, quer te fidelizar. Então ele vai te tratar da melhor maneira possível. E você, como cliente, sabe, se não me cuidarem e me tratarem bem, eu vou não mais nessa loja, vou publicar contra esta loja. Então o mercado faz de tudo para que você esteja lá. Inclusive, possibilitando que você retorne, cashback. Então, você vem aqui, você tem um retorno e você poderá voltar. Esta lógica de agradar o cliente, nós jogamos para o mundo religioso. Então, eu vou à igreja, se o padre, o pastor não falar aquilo que eu quero, que igreja ultrapassada? Esta igreja tem que modernizar. Esta igreja tem que viver no mundo contemporâneo, porque agora mudou-se. Ou a igreja vive o amor como deve ser vivido, só que o amor sem regras, um amor sem limites, não pode falar, porque você pode ser condenado, você pode ser rechaçado e não ter fiéis junto a você. Por isso, então, eu me rendo
para que vocês possam estar aqui toda semana, eu vou fazer o que vocês querem. Vocês querem louvor? Vocês querem arrepiar o cabelo da unha? Vocês querem o quê? Eu vou fazer para vocês, para que vocês possam estar aqui o tempo todo. O profeta não. Ei, está errado. Ah, mas se não quiser, vai em paz. Não concorda? Vai. Vai ver a sua vida. Ninguém está aqui querendo impor nada. O cristianismo não é para impor. Vi agora, agora antes das missas de noite, no TikTok. Estou no TikTok agora, misericórdia. Ave Maria. As suoras daquele TikTok. Mas é a forma de poder entender a humanidade. Sério mesmo. Não é um lugar que eu gostaria de estar. Mas eu estou. Fico ali às vezes 1, 2 horas tentando ler o ser humano. Porque eu falo para ser humano. Eu quero entender que ser humano é este. E aí via uma reportagem, acho que mais antiga, de um médico famoso no Brasil, falando, que ele é ateu, falando do mal que o catolicismo faz na humanidade, no Brasil. Que o catolicismo quer impor sua verdade. Não. Não quer acreditar no que a igreja prega? Vai viver a sua vida. Não vai ser eu que vou sair tentando te convencer disso ou não. Ou você aceita ou não. Ou você encontra com ele ou não. Não estou aqui para agradar e falar aquilo que você quer. Eu estou aqui para dizer o caminho da paz. Para que nós tenhamos a paz de Cristo, que não existe outra melhor, é necessário nos dividirmos. Dividir do pecado, do mal, daquilo que nós achamos que para nós traz paz. Esta é a arte do inimigo. Lhe convencer que a divisão dele provoca melhor. Que a divisão dele, que o fogo dele te deixa mais fogoso e aquecido, é melhor. Só que o fogo do Espírito te leva para um outro caminho. Agora, se você não quer acreditar, vou fazer o quê? Se você prefere acreditar nas filosofias, nos pensamentos, nos doutores da vida, vá em paz. Mas eu digo, você não vai ter paz. Porque o homem, a construção humana, não tem capacidade de dar paz ao homem. Maldito o homem que confia no próprio homem. Não existe outra palavra que provoca no ser humano a paz interior do que a paz de Cristo. Só que não é possível estar em paz com ele e em paz com todo mundo. Tem gente que não vai me aceitar, vai me rejeitar, vai me criticar, vai me cancelar. Vai em paz. Deus te abençoe. Mesmo que este seja meu irmão, meu pai, minha mãe, podem ir, porque eu não vou abrir mão da palavra para agradar você. Se você vive numa situação diferente, beleza, não vou te condenar. Eu não estou aqui para condenar aqueles que escolheram outro caminho. Eu só estou dizendo que não terão paz. Ah, mas eu sou feliz. Duvido. Você pode ter momentos de prazer. Não confunda prazer com ser. Nós somos muito mais que instintivos. Gente, eu estou como padre que ouve pessoas. O que eu mais tenho ouvido e visto são vazios interiores. Pessoas que vivem loucamente o que querem, mas estão vazias dentro de si. Estão procurando preencher, preencher, preencher e não conseguem. Só a paz dele, que provoca em nós uma divisão, vai ter capacidade de preencher o nosso coração. E saiba, quando você der o primeiro passo, algumas pessoas que te cercam não vão querer mais a tua presença. Quando você começar por este caminho, saiba, você está no caminho certo. O fogo do Espírito está começando a te iluminar, a te queimar.
Por isso, decida por qual paz você quer: a paz com os homens ou a paz com Deus. Louvado seja o nosso Jesus Cristo.